precisa de uma carona. Cortana para Kilo Actual, na hora certa. Nós já acabamos aqui e estamos prontos para recomeçar. Uau! Abordando a carona. Desculpe, Cortana. Tenho que me livrar desses bogies. Afirmativo, Kilo Actual. Vou procurar uma nova área de pouso. Chefe, acelere. Tire-nos daqui. Ei, sejam discretos. Agora...